E aí galera do canal, beleza? Aqui com vocês, Vícios. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma limpeza completa aí no computador de vocês pra tirar esse espírito imundo aí da sua máquina. Então já deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, cola comigo que eu te passo de ano. Computador que nós vamos pegar e dar uma manutençãozinha aqui é esse aqui, ó. Inclusive esse HD aqui nós vamos ter que remover ele, ó, porque o cliente não tá nem usando esse HD. E vamos ter que desmontar ele inteirinho para dar um talento, né? Dar uma arrumada nesses fios aqui também, que tá feio. Dar uma limpeza aí na fonte. E vai ficar show de bola, pessoal. E para fazer isso, o que que eu vou precisar? De um aspirador, ou pode ser um secador de cabelo aí, pessoal. Vou precisar de um pincelzinho também. Da minha caixinha de ferramenta. Da minha pasta térmica, né? E de fitas aqui, enforca-gato conhecido também, para amarrar os fios. E eu vou usar um álcool aqui, um álcool em gel, para limpar as partes plásticas e uma fita isolante, beleza? Primeira coisa que nós vamos fazer aí vai ser pegar a fita isolante e passar nessa parte de metal aqui do nosso pincel para evitar aí problemas de curto-circuito, beleza? Então vamos lá. Beleza, coloquei o computador aqui na minha mesa e eu já peguei e tirei minha energia estática e andando descalço lá fora e também relei numa janela de ferro aqui para certificar que eu não vou dar curto em nenhum equipamento. Primeira coisa que nós vamos fazer aí é remover as memórias e para isso basta ter acesso aqui às memórias, puxar os dois pininhos aqui, ó, que a memória já sobe e a gente puxa ela aqui na lateral, lembrando que não é bom pegar no meio da memória aí para você não queimar ela, beleza? Vou fazer a mesma coisa com a outra. Agora com a nossa chavinha aqui, ó, nós vamos remover aqui na lateral, ó, a placa de vídeo, certo? E também de internet do computador. E para isso, eu preciso pegar e remover esses dois parafusinhos aqui, que fica aqui na lateral, para puxar ali os pentes. Para arrancar a placa é muito fácil, nós pegamos por essa parte do cooler aqui e empurramos o defletor aqui a parte de trás, ó, para remover ela. E ela sai. Aqui está a plaquinha. Uma GT630. Vou colocar ela aqui na lateral. Vou remover agora também a nossa placa de rede, né? É o mesmo esquema. Você empurra o defletor aqui, ó, na parte de trás. Ela vai subindo, aí você puxa aqui e aqui está a nossa plaquinha de rede. O cliente provavelmente usa essa plaquinha aqui porque queimou a placa principal ali que vem na placa mãe. Vamos soltar agora os cabos aqui SATA, né, dos HDs e do leitor de CD também. Soltei um. Vamos soltar aqui agora, ó, o conector da fonte principal. O conector da fonte tem um segredo aqui que você tem que puxar essa trava aqui na lateral dele para ele sair mais fácil. Tem que pressionar aqui essa parte, pessoal, para soltar esse pino, tá? Porque senão você vai fazer muita força e esse conector não sai de jeito nenhum. Soltar agora o conector de energia aqui da fonte do processador. Também ele tem uma trava para você soltar ele. Saiu. E vou soltar aqui por último o conector da fan do CPU, que está ligado no CPU fan da placa. Feito isso, pessoal, eu vou soltar agora os últimos conectores de energia aqui que está ligando os HDs e também o disco, soltando aqui, e podemos retirar a fonte agora. Para retirar a fonte, eu vou usar mais uma vez a minha chavinha aí e desparafusar os quatro parafusos que tem aqui na fonte, ó. Esses quatro parafusos aqui, ó, esse, esse,
esse e esse. Desparafusar ele aí para nós removermos a fonte. A fonte agora devidamente soltada os parafusos, posso puxar ela para frente aqui, trazer ela para a lateral e puxar a fonte. Aí vocês podem ter uma ideia agora, ó, de como essa fonte está suja, ó. Veja bem, muita sujeira e de verdade, se você não desmonta o computador para limpar, olha esses fios tudo imundo, pessoal. Vocês não vê o jeito que isso aqui está sujo e não consegue dar uma manutenção e uma limpeza aí digna, né? Que o PC merece, nossos PCs aí que dá tanta diversão pra gente, não é mesmo? Esse HD aqui é o HD que o cliente informou que ele não usa mais, que está com defeito, então eu vou remover ele já do setup, né? Porque não tem porquê deixar um negócio aí dentro do gabinete, ocupando espaço, sem utilidade nenhuma. Removi os dois parafusos. Deixa ele aqui na lateral, para mim saber que esse é com defeito. Uma parte interessante aqui agora, pessoal, ó, o conector frontal aqui da placa, para mim não ter que ficar depois procurando, vendo cores para colocar aqui de novo, eu vou puxar ele inteiro e vou pegar agora a minha fita isolante, pegar um pedacinho aqui para ela manter os conectores da forma que eu ranquei. Isso aí vai evitar tempo na hora de fazer a montagem, pessoal. É uma dica muito boa aí para quem não quer passar um tempinho depois aí vendo, né, todos esses cabos aqui para conectar de novo. Vou arrancar também aqui as entradas USB frontal. Vou estar usando aí a nossa fita isolante para manter exatamente do jeito que estava. Para mim não ter que ficar vendo depois na placa como é que faz para fazer a montagem desse painel frontal, etc. Agora vamos para a parte aqui que eu acredito que seja mais importante, que é arrancar o processador. Esse Intel aqui, no caso, para arrancar, ele é muito simples, que ele tem essas travas aqui, ó, e basta a gente girar elas, ó, as quatro travas. E podemos agora remover aqui o processador. Não vamos arrancar o processador, pessoal. Por quê? Porque nós precisamos de limpar essa placa-mãe aqui com um pincel primeiro, para tirar todo esse excesso de sujeira. Porque se você remover o processador agora, é provável que vai cair sujeira dentro dele, viu? Então o que nós vamos fazer agora? Vamos desconectar a placa-mãe aqui, desparafusando esses parafusos, e levar lá para fora, para não apanhar aí nem da mãe e nem da esposa, né? Então vamos levar lá para fora para passar um pincel nessa placa aqui e um ar também. Após ter removido os parafusos, para soltar a placa, basta subir aqui para cima ela e puxando devagarzinho e agora trazendo ela para cima. Olha o jeito que essa placa tá suja, galera. Se liga. E de verdade, a gente não tem noção do quanto tá sujo se deixa o PC montado, né? Olha isso, pessoal. Não é brincadeira, não. Vou levar ela lá para fora então agora para bater um pincel e um ar nela.